problema aí, ó. Fumaça. Olha lá, ó. Meu Deus, ó. Meu Deus, acelera mesmo, olha lá. Não, para, ó. Essa moto aí, rapaz, derramou lágrima nos olhos, ó. Lembrou o fogão de lenha da minha avó quando ela fazia aquele feijão. Caraca. Meu Deus, cara. É o seguinte, ó. Esse barulho que tá nessa moto aí, com certeza é pistão batendo saia, entendeu? Então o que a gente vai ter que fazer? Trocar o kit cilindro, retentor de válvula, para poder parar a fumaça, entendeu? Porque biela não é, entendeu? Ela realmente bate saia. Caso você tiver uma moto aí, subir uma ladeirinha aí pequena e começar a fazer um barulhinho, é o pistão aqui que bate saia aqui, entendeu? Então 90% das motos que tiver com barulho e fumando, kit cilindro, não adianta, fica batendo saia, não é verdade? Ó. Segura aqui pra mim, deixa eu mostrar o kit cilindro dessa moto aqui. O rapaz estava mais preocupado com a biela do que com tudo, mas eu falei pra ele, se tá fumando, 90% é o kit cilindro. Vou botar aqui, ó. Olha lá, todo arranhado, ó. Incrível, né? Isso aí bate saia, isso aí o pistão ele fica sambando aí dentro. Aí faz um barulho. E detalhe, a pessoa fica preocupada, né? Achando que o motor todo está condenado, entendeu? Por isso que é bom, né? Sempre dar um orçamentozinho aí, né? Tipo, tá fumando? Então 90% é o kit cilindro, entendeu? É isso aí. Não vai acontecer igual aquele rapaz, né? O cara jogou logo R$1.700, né? Fazendo barulho, o cara acreditou e mandou o cara fazer. Quando foi ver, né, Aldo? Era só o kit cilindro, tá aí, ó. Tá essa dica aí pro pessoal pra poder ajudar. Se realmente sua moto estiver fazendo muito barulho, entendeu? Não fica preocupado achando que, né, possivelmente é dela, não. Se tá fumando 90% do barulho, é o kit cilindro, entendeu? Batendo saia, entendeu? Essa é uma dica aí pra poder ajudar o pessoal e o pessoal poder não gastar dinheiro, né, Aldo? Tá aí. Agora a gente vai retificar esse cilindro aqui, porque ele é da Honda, não é, Aldo? Isso aí. Olha lá. Ó, vamos botar aí um KMP, um metal leve, mandar para retífica. Tá aí, ó, deixar ele zero, né? É o conselho que eu dei a ele, né, Aldo? Isso aí. Porque se ele comprar o kit cilindro, né, e jogar aqui, ele vai perder esse aqui da Honda original. E vai pagar mais caro. Vai pagar mais caro. Ele vai pagar aí um kit cilindro, metal leve aqui na minha cidade, tá R$360. Isso aí. É. E você mandando retificar aqui, ele cobra aí R$170. Dando pistão, dando tudo, entendeu? Isso aí. Metal leve ou KMP, entendeu? E dura o dobro, né? Você viu aquele rapaz, 8 anos com a moto dele. Verdade. Aí, quase que eu perdi o freguês, nunca mais ele volta. Só volta às vezes para trocar o óleo, né, Aldo? E olha lá. Fui dar uma dica boa para ele, né, Aldo? Tá aí. Pronto, Então é isso aí, retificar é bem melhor mesmo. O original da Honda, certo? Então, ó, trouxe aqui para poder retificar, porque esse cilindro aqui é da Honda, original. Não é, Caleb? Sim, original. E agora a gente vai retificar porque vai durar muito mais, igual a moto daquele senhor, né? 8 anos, tá lá até hoje. Vamos jogar o que aí? KMP? Pistão KMP. Isso aí. Um pistão de qualidade. Metal leve também é bom, né? Aí, tem muito tudo aí, bom. ó. Metal leve, aí, ó. Vários pistões aí, ó. Agora o KMP realmente também é bom, né? Muito bom esse pistão. É um pistão de qualidade. Os mecânicos aí profissionais conhecem, é de qualidade. Qualidade, não é, ó? Sim. Isso aí. Então vamos retificar aí, porque a moça quer no capricho. Porque o filho dela trabalha no Zé Delivery, entendeu? Então tem que aguentar couro, tá bom, Caleb? Tá bom, deixa a corrente aí. Então, daqui a pouco eu pego aí, tá bom? Tranquilo. E fica quanto tudo aí? Fica em R$150 essa retífica completa. Ah, é? Eu pensei que era 170. Não, não, R$150. Barato, hein? É um tá preço muito barato. mecânico. Já né? com pistão e tudo? Com tudo completo. Caramba! Pistão, anel, pino, trava, tudo certinho, é o cilindro retificado. Tá barato, hein? Você sabia que se comprar o kit cilindro ele custa R$360? Aí, tá vendo? E detalhe, e não vai ter a qualidade que tem retificando. Retificar a qualidade é o dobro, 1000 vezes melhor, dura muito mais, né? Retificado. Então, isso aí. Estamos aí, firme e forte. Vamos lá, assim que estiver pronto, eu venho aí pra gente concluir, né? A moto pronta, sem barulho nenhum, certo? Tranquilo. Pessoal, tá aí, ó. Motorzinho pronto, zero. Sumiu o barulho. Bota aí o pano da descarga aí, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Calma aí. Isso, aqui, ó. Ó. Dá uma acelerada aí, ó. Aí, parou o barulho. Parou. Tá aí. Olha o tamanho do cano. Aí. Parou de fumar, né, ó. Acelera aí. Tá aí. Zero. Rapaz pediu pra jogar um KMP. Pode desligar, ó. Aí. Parou o barulho, parou tudo. Aí. Zero demais. A moto não quer nem desligar, né, Aldo? Não tem ignição, tá usando o que? Um fiozinho aí, né, Aldo? Isso aí.
E detalhe, essa moto aqui não tem uma carga de bateria, tá? Falei pra ele comprar uma bateria aí, porque se andar só com a retificação aí, entendeu? Dá problema, não é muito bom não. Se o retificador pifar, não vai dar nem tempo, vai parar na hora, né? Mas tá aí, pessoal. Motinha parou o barulho, realmente era o kit cilindro. Então a dica que eu dou é o seguinte: se caso a sua moto tiver barulho no motor e tiver fumando 90% o kit cilindro, então você desmonta aqui, entendeu? Possivelmente a BL é muito difícil, entendeu? Porque ela tá fumando. Então o diagnóstico aqui já é feito na hora, né? Se tá fumando, fazendo barulho, kit cilindro. O rapaz pediu para jogar esse aqui, não. Ele gosta. Isso aqui ele falou que o pessoal da família dele sempre tá usando o KMP aí. Apesar que metal leve também é muito bom, né? Então o rapaz retificou, custou R$150, certo? Sendo que o cilindro custa R$360, ficou bem barato, né, Aldo? Não só barato, né? R$150, economizou aí quanto? 360, R$210. Economizou R$210. E detalhe, hein? Economizou R$210 e dura o dobro, entendeu? Se você comprar um kit cilindro aí, vai durar aí 4 anos. Se você retificar, vai durar aí 8 anos. Que nem eu já vi com meus próprios olhos, né, Aldo? Tantas pessoas aí rodando aí 7, 8 anos com o cilindro retificado. Por quê? Porque o rapaz da retífica lá, ele retifica na precisão incrível, exata, entendeu? Para poder durar mesmo. Tá aí. E tem mais um detalhe, né? Isso é bom você avisar sempre o freguês, né, Aldo? Quando essa descarga aqui esquentar, ela vai fumar, tá? Porque tá cheio de óleo aqui dentro. Então ele vai ter que rodar aí 2 dias, 3 dias para poder, né, descarbonizar aí a descarga aí para poder parar de fumar. Quando ela esquentar, ela vai começar a fumar. Então a gente sempre explica aí sempre pro freguês. Outra coisa também, parafusinho aqui, ó, sempre é bom abrir para ver se tá, né, subindo óleo, entendeu? Já conferimos, tá tudo ok, entendeu? Tá aí, pessoal, se inscreve no canal, dá um like e um abraço para todos aí.